He promised in Luke 17:30. Ele prometeu em Lucas 17:30. That this same son of man, que este mesmo filho do homem, he promised it, ele prometeu isso, would be revealed, seria revelado, in the days like it was in Sodom, upon the earth, nos dias como foi em Sodoma, sobre a terra. Did he do it? Ele fez isso? Does it have to come to pass? Isso tem que ocorrer? It's impossible. É impossível. I remember. Agora lembre-se. He come in three names. Ele veio em três nomes. The son of man, a prophet. O filho do homem, um profeta. The son of God, the Spirit. O filho de Deus, o Espírito. The son of David for the millennium. O filho de Davi para o milênio. But in between this conjunction, mas no entremeio esta conjunção, now according to his own words, agora de acordo com suas próprias palavras, in the day when the son of man shall be revealed, no dia quando o filho do homem será revelado, reveal himself, revelar-se como, as what? O quê? Not son of God, não filho de Deus, son of man, filho do homem, will reveal himself in a different way, revelar-se-á de modo diferente. Now what does that make? Agora, o que faz isso? Malachi 4 exactly right. Malaquias 4 exatamente certo. See? Vejam. The son of man will reveal himself. O filho do homem se revelará. Not in a whole big denomination. Não em enormes denominações e coisas assim. That we've had through the ages. Como temos tido no decorrer das eras. But he would manifest himself as son of man again. Mas ele se manifestaria como filho do homem novamente. To make manifest Malachi 4. Para manifestar Malaquias 4. And in that day I will send you Elijah the prophet. E nesse dia vos enviarei o profeta Elias. And he shall turn the hearts of the children. E ele converterá o coração dos filhos. Back to the faith of the apostolic fathers. Da fé dos pais apostólicos. Away from all this denominationalism. Distante de todo esse denominacionalismo. And come back to the original word again. E voltarão à palavra original. To draw out that last day bride tree. Para juntar aquela árvore noiva dos últimos dias. That he promised. Que ele prometeu. In the evening time shall be light. No entardecer haverá luz. Not through the misty day it shall be light. Não no decorrer do dia obscuro haverá luz. It'll be a day can't be called day nor night. Será um dia que não se pode chamar dia ou noite. See, it's making up the body. Veja, está formando o corpo. But the same head. Mas a mesma cabeça. That was here in the east. Que estava aqui no Oriente. Is here in the west again. Está aqui no ocidente novamente. There shall be light in the evening time. Haverá luz no entardecer. Oh my. Oh, que coisa. Feel like singing a song. Tenho vontade de cantar um cântico. It shall be light about the evening time. Haverá luz no entardecer. The path of glory. O caminho à glória. You will surely find. Certamente se encontrará. In the waterway is the light today. No caminho da água está a luz hoje, buried in his precious name. Sepultado no seu precioso nome. Young and old, jovens e velhos, repent of all your sins. Arrependam-se de todos os seus pecados. Then the Holy Ghost will surely enter in. Então o Espírito Santo certamente entrará. The evening lights have come. As luzes do entardecer chegaram. It's being known and made a fact. Tem se conhecido e tornado fato. That God and Christ are one. Que Deus e Cristo são um. And the Son of Man is revealing himself. E o Filho do Homem está se revelando. In the same power that he was. No mesmo poder que ele era. Not down through the church age. Não através da era da igreja. Through justification, sanctification. Através de justificação, santificação. And all these things. Todas estas coisas aqui. But the Son of Man. Mas o Filho do Homem. Who is the Son of Man? Quem é o Filho do Homem? The Word. A palavra. And the Word is quicker than a. E a palavra é mais viva do que. Powerful than a two-edged sword. Poderosa do que espada de dois gumes. Discerns the thoughts. E discerne os pensamentos. It's in the heart. Que estão no coração. What did he have to do? O que ele teve de fazer? He has to prove that word. Ele tem que provar essa palavra. What will he do? O que ele fará? Notice of it when we see it happening. Note isso quando vemos acontecer. Look at it in the same form. Veja isso da mesma forma. That he was here in the beginning. Quando ele esteve aqui no princípio. The pillar of fire. A coluna de fogo. My. Que coisa. Proving that he's Hebrews 13:8. Provando que ele é Hebreus 13:8. That Jesus Christ is the same yesterday. Disse, Jesus Cristo é o mesmo ontem. Today.
and forever. Hoje e eternamente. What was it? O que foi isso? Jesus Christ the same yesterday. Jesus Cristo o mesmo ontem. That was Christ. Que era Cristo. It was in the wilderness with Moses. Ele estava no deserto com Moisés. How many know the Bible said that? Quantos sabem que a Bíblia disse isso? Yesterday. Ontem. That was Christ. Foi Cristo. When Paul was speaking here today. Quando Paulo estava falando aqui hoje. You believe that? In the New Testament. Você crê nisso? No Novo Testamento. Then the Son of Man, same Christ. Então o Filho do Homem, o mesmo Cristo. The last day. No último dia.